Olá pessoal, eu sou o Guilherme Gonçalves, esse é o canal Cine Ideias e hoje a gente vai falar do filme The Little Things, ou como foi traduzido pela Netflix aqui no Brasil, Os Pequenos Vestígios. Joe é enviado para Los Angeles para o que deveria ser uma rápida coleta de provas. Em vez disso, ele se envolve na busca de um assassino em série que está aterrorizando a cidade. Na direção desse filme temos o diretor John Lee Hancock, que já trabalhou com filmes do gênero crime e drama. Na sua introdução, o filme utiliza de recursos narrativos bem parecidos com o que os filmes de terror mais clássicos do gênero B costumam usar. Aquele tipo de filme que mostra no começo uma menina sendo perseguida por um assassino, um serial killer, que não necessariamente mostra o seu rosto, mostra quem ele é, né? Mostra, foca na sua perna, foca no seu braço, mostra ele com um jogo de sombra, mas nunca revela a identidade do sujeito. Nem sempre isso fica legal, às vezes fica um pouco cafona isso no filme, mas aqui nesse filme específico é um recurso introdutório que é muito bem aproveitado. O filme segue uma linha do tipo investigativa. O personagem vai desvendando os mistérios que aparecem por aqui e nós, como público ignorante, vamos descobrindo também esses mistérios de acordo conforme o personagem também vai descobrindo. Nisto, o filme acerta na proposta de criar um suspense acerca da identidade do personagem. Do início ao fim, o filme nos dá pistas de quem supostamente pode ser o assassino em série, mas essas pistas não são tão fáceis de ser captadas. São pequenos detalhes dentro da construção da cena que nos mostra ali um indicativo de quem pode ser o assassino. Vivendo o policial Joe, Denzel Washington não decepciona. Seu personagem tem muitas camadas, ele ora é um pouco inseguro, ele é obstinado, ele é teimoso e ele possui um intenso desejo de capturar esse assassino. Ele tem uma obstinação movida a alguma coisa pessoal nele que ele quer capturar esse assassino, mas o filme ele cria um mistério acerca disso. Eu acho que isso é o bacana de você acompanhar aqui. Outro ator aqui no filme que pega um papel de coadjuvante nessa história é o ator Jared Leto. O personagem Albert Sparma rendeu a Jared Leto uma indicação ao Globo de Ouro. Isso mesmo, ele tá muito bem aqui no papel. Eu acredito até no mesmo nível que o Denzel Washington, mas pelo fato dele ser dele tá fazendo um papel de coadjuvante, ser um personagem secundário, ele conseguiu ali dar um tom pro personagem que esse personagem ele deixa o filme um pouco mais interessante, ao meu ver, assim. Bom, como nem tudo é perfeito e nem tudo em um filme é bom, eu tive a infelicidade de ver a participação aqui do ator Rami Malek, aquele ator lá que fez o personagem do Fred Mercury no último filme, ou fez aquela série também que ficou relativamente famosa, o Mr. Robot. Aqui a gente tem um problema na seleção desse ator para esse papel. Não apenas na seleção, mas também no próprio ator. O personagem que ele faz é o delegado Jim Baxter, que exige do ator uma certa presença física maior, uma brutalidade e até um pouquinho ali de ignorância. E isso por causa do texto. Então, o erro aqui do filme, eu acredito, seja a construção desse personagem, a seleção do elenco, no caso, a escolha do Rami Malek para esse personagem, e a forma com que eles tentam criar um arco narrativo com esse personagem, que não é o personagem principal aqui da história. E assim, ele não daria certo de jeito nenhum com o papel. O tipo de atuação que ele faz é uma coisa um pouco mais sombria, um pouco mais caricata até. E esse tipo de personagem seria legal, por exemplo, para o ator tipo, sei lá, Viggo Mortensen, talvez, não sei. Mas o fato é que esse papel não foi para ele, definitivamente. Cara, acabaram com o cara. O filme desenvolve com calma cada personagem. O problema é quando as coisas ficam mais intensas e esses personagens meio que perdem o eixo que eles estavam seguindo dentro do seu desenvolvimento. Eu penso que o roteiro extrapola um pouco o bom senso, né? E subestima a nossa capacidade de
olhar para o personagem e falar, poxa, esse personagem não faria isso, né? Na condição dele, de um profissional investigativo, ele jamais entraria nesse carro. Poxa. Aí os personagens começam a tomar atitudes um pouco duvidosas em relação à construção que eles receberam desde o começo do filme. E aí a história começa a migrar para um final um pouco fraco, decepcionante. Mas como se trata de um suspense, e tudo pode acontecer no suspense, o filme ele começa a concluir, começa a fazer uma resolução do seu final que fica até interessante. Na minha opinião, foi mal executada porque essa resolução foi meio que feita às pressas. Sabe aquela coisa do filme que tem aquela revelação ali, mas aí você... Tudo acontece muito rápido, é muita informação ao mesmo tempo nesse final e você meio que fica perdido, você não consegue compreender direito qual que foi a resolução do filme. E aí eu acho que o filme se propõe a ser mais profundo do que realmente ele é. O filme ele tem muitas camadas, o personagem do Denzel Washington tem muitas camadas. Mas o personagem ele acaba tendo uma resolução muito, mas muito rápida, assim, muito tardia e muito rápida na minha visão, na minha opinião. The Little Things é um suspense interessante que carrega subjetivamente o questionamento em relação à culpa. Mas o grande erro, na minha opinião, é em relação ao elenco e a tentativa ali de fazer algo totalmente fora do padrão que o filme estava oferecendo desde o começo. No final a gente tem uma previsibilidade do que realmente pode acontecer aqui e aí o suspense perde então a força. Por tudo isso que eu disse, vou deixar aí The Little Things com a nota 6.6. Bom pessoal, essa foi nossa crítica do filme The Little Things, a tradução para o português é Os Pequenos Vestígios. É um filme que está na Netflix aí, então se você se interessar, coloca aí que você vai achar. E eu fico por aqui pessoal, até a próxima crítica, até o próximo vídeo, falou!